Caraca! Aí, olha. O poste no chão, olha. Mas tem um monte ali, ó. Eu acho que foi alguma ventania, alguma coisa. Olha aqui a cerca que dá tudo da redonda. Meu Deus, olha ali. Pronto, que foi isso, gente? Meu Deus, eu tô vendo. Gente, na casa, meu filho, meu marido, será que foi isso? Olha só ali, ó. Meu Deus! Um muro, gente! Menino, olha! Meu Deus do céu, que foi isso? Olha o poste no chão, gente! Meu Deus, eu tô jogando.